Olá, tudo bem? Meu nome é Alan, sou jornalista e esse é o canal Ingresse na Arte. No vídeo de hoje o assunto é cinema e eu vou falar sobre o filme Um Lugar Silencioso, que ao lado do longa Pantera Negra se tornou uma das grandes sensações do cinema hollywoodiano neste primeiro semestre. Já cotado por críticos de diversos jornais para figurar entre as melhores produções do ano, Um Lugar Silencioso é um filme de terror que tem menos de 5 minutos de diálogo ao longo dos seus 90 minutos de duração. Eu explico. Um Lugar Silencioso acompanha a rotina de uma família em um mundo pós-apocalíptico que não pode fazer barulho para sobreviver. O motivo? Existem criaturas, monstros que atacam guiando o som e atacam qualquer pessoa ou animal que eles ouvem pela frente, vamos dizer assim. E para gravar a situação, a mãe da família, a personagem Evelyn Abbott, interpretada pela incrível Emily Blunt, está grávida, prestes a dar luz. E aí nesse momento, acredito eu, o espectador se pergunta como ela vai conseguir fazer isso sem fazer barulho. Bom, a cena que ela dá à luz é incrível, é muito bem filmada e segundo eu apurei, foi feita em apenas um take. Um Lugar Silencioso fez sua estreia mundial no festival South by Southwest, que acontece nos Estados Unidos, que reúne artistas do mundo inteiro, e desde então tem feito um sucesso absurdo. Custou apenas 17 milhões de dólares e só nos Estados Unidos já arrecadou 102 milhões de dólares, e tudo indica que haverá uma continuação. O mestre de terror Stephen King já elogiou o filme, e a crítica do jornal The Guardian, da Grã-Bretanha, fez a seguinte pergunta depois de assistir o filme. Conseguiríamos treinar a nós mesmos e outras gerações a viver sem som? Como internalizar o medo e a dor? O grande barato em Um Lugar Silencioso é justamente ver o que aquela família faz para sobreviver, ainda mais em uma sociedade na qual há ruídos em todos os lugares e há raríssimos momentos de silêncio. Destaco também nessa produção a atriz Millicent Simmonds, que encarna a filha mais velha da família Abbott. Assim como a sua personagem, ela também é deficiente auditiva manda muito bem no filme dirigido pelo John Krasinski. O filme é realmente bom, a edição de som, vale ficar muito atento à edição de som. Eu só acho que em alguns momentos-chave do filme, o John Krasinski poderia eliminar a trilha sonora, deixando apenas o som ambiente ou ausência do som ambiente em várias das cenas. E falando no Krasinski, ele é protagonista de uma comédia dramática da qual eu gosto bastante, titulada Distante Nós Vamos, que é dirigida pelo Sam Mendes, o mesmo diretor de Beleza Americana, outro filmaço. Esse filme, se eu não me engano, não estreou nos cinemas brasileiros, mas foi exibido na Mostra Internacional de São Paulo, a 33ª mostra da cidade, foi quando eu assisti ao filme. Neste filme, ele e a Maya Rudolph, que é uma atriz de comédia super bacana também, interpretam um casal prestes a dar luz a uma criança e eles perambulam pelos Estados Unidos para encontrar a melhor cidade para criar essa criança, e nessas viagens eles ouvem vários conselhos da melhor maneira para criar criança, mas eles percebem que na verdade os dois vão ter que encontrar a melhor maneira de criar um filho, e é muito legal esse filme. You know, we don't have to stay here. Well, where do we go? We agreed we need to be near someone we know, so we could go anywhere we want. Eu fico por aqui, na próxima sexta-feira eu volto com um vídeo no Ingresse na Arte, aquela coisa. Se você gostou desse vídeo, compartilhe essa ideia, fale para os seus amigos sobre o canal, assine o canal, assista Um Lugar Silencioso, que vale muito a pena, e não faça barulho no cinema, tá certo? Então é isso, até a próxima, tchau, tchau.